para os ouvidos aí, ó. Quem gosta. Salve galera do canal, Pedro do canal Carantigo com vocês. Aí é top demais. Então galera, hoje estamos com essa relíquia aí, ó. Fusquinha 1982, galera, pra venda, tá? Fusca. Tá muito bem montado e muito zero, galera. Pensa no Fusca que você não tem nada pra fazer. É pegar e curtir o rolê mesmo e manter. É isso aí. Tem até ar-condicionado, tá? Isso aí. Só o ar-condicionado para colocar no Fusca hoje é R$8.000. Um ar-condicionado mesmo de responsa, né? Então é isso, galera. Se o YouTube te notificou, deixa o like aí, ó. Entendeu? Aperta o likezinho aqui embaixo. Dá essa força aí pra gente pro vídeo ir bem mais longe, entendeu? Se você não for inscrito, seja bem-vindo ao canal Carantigos. Falta pouquinho pra gente chegar a 14 mil inscritos aí com a gente. Entendeu? E vamos para mais um vídeo, galera. Espero que vocês gostem aí. Valeu! Interior aqui para vocês, trava, arconde aqui, ó, ligou, show de bola. Então volume 1, 2, 3. Também tá no máximo. E aí, câmera de ré, senão, show de bola, top demais, arrebentou aí, ó. Olha isso, carrinho, ó, muito bem montado, zeradinho. Pode ser seu. Aí, ó, estampinha todinha aqui, ó. Exclusivo, tá vendo? Dá pra ver aí. Não tá aberto, tem a tampinha.
Inclusivezinho, tem aqui a tampinha aqui. Transparente. Os bancão tudo forradinho. Esse banco é de Celta, entendeu? Muito confortável. Bom que o trilho dele vem, vai bem lá atrás. Se você for bem, tiver 1,90 m aí, você dá pra ficar dentro do Fusca aí tranquilo, ou mais, né? Que vai lá atrás, ó. Banco. E for mais baixo também, né? O trilho vem bem mais à frente. Vida elétrica, trava elétrica, somzinho top. Tudo no capricho, galera. Por apenas 30k, ó. Sem querer tem um 30 aqui, ó. É o valor da joia. 30 mil reais. Carro aí, as pneus usadas tudo zero, galera. Não tem, sabe, não tem o que falar do carro sem detalhes. As rodas são zeradas, os pneus são zero, entendeu? Os para-choques, ó. Não vou te falar, esse carro não foi montado ontem, não. Os para-choques, aquelas lâminas boas mesmo. O brilho disso. Esse carro aqui, galera, é muito especial pra mim também, pra minha esposa. Porque, vou falar com vocês bem rápido aqui. Em 2018, foi meu casamento. E aí eu pedi um carro emprestado, entendeu? Esse meu amigão me emprestou em 2018 e ele já estava assim, do jeito que tá aí. Então, quando é um carro que tem massa, já tinha estourado tudo. Se fosse um carro, né, que não é o caso. Então é um carro que tá montado aí já, não sei se deve ter uns 9 anos, mais ou menos isso aí, entendeu? Eu casei em 2018, esse ano já fazia 6 anos. O carro já estava montado, aquele dia deve ter uns 10 anos já, mais ou menos. Depois eu vou ver com o meu amigo lá, com o dono. Aí falo com vocês melhores aí, melhor, beleza? Então é isso aí, galera. Carrinho pode ser aí de vocês aí. Deixa o número na descrição. Carrinho sem comentários, galera. Muito top mesmo. Aquele 40 graus que tá fazendo, ó. O vídeo vai ser mais curto aí, porque o sol tá demais. Bom, tá dentro do Fusca ali, quando liga o ar. O Fusca é pequeno, gela rápido. Dois ponteiras pra cima, assim, um grauzinho. Esse motorzão é 1600, galera, tá um ronco top demais. Não sei se no vídeo vai ficar como tá aqui pessoalmente, mas, pô, muito top, muito maneiro. 1600. Os detalhezinhos também no friso. Setinha, cromadinha zerada também. Capinha. Conjunto todo, galera. Freio a disco, né? Na dianteira, muito importante. Segurança, né? Segurança em primeiro lugar, sempre. Olha esse cinto aqui. Confesso que eu não conhecia. Tipo, é simples, porém eu não conhecia. Acho que é do Celta, se eu não me engano, nem sei. Eu sei que eu não conhecia, assim, ele recolhe tudo, né? Evita de ficar baixo, entendeu? Achei maneiro. Você vai lá e engata, depois ele recolhe tudo. Achei muito maneiro mesmo. Não conhecia, não. Show de bola. Top demais. Se não deixou o like, galera, deixa o like aí pra fortalecer o nosso videozão, beleza? Então é isso aí, galera. Fechando mais um videozão por aqui. Carantigo com vocês. Se você não curtiu, curte nossos vídeos aí, compartilha.
dar uma maratonada aí, que nós temos mais de 1.000 vídeos no canal. E lembrando que nossos vídeos é terça, quinta e sábado, beleza? As terças, as quintas e aos sábados. Valeu, sempre 20h30 da noite, 8h30 da noite. Valeu, um abraço para todos aí. E quem é interessado no Fusca, tá na descrição o número aí. Valeu, fica com Deus aí. Valeu.